Fala rapaziada, eu sou o Breno Mariani, bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje é o seguinte: nesse vídeo a gente vai reagir aqui a algumas coisas bizarras encontradas no fundo do mar, tá? Lembrando que eu não assisti, mano, eu não faço ideia do que a produção colocou aqui. Eles prepararam esse vídeo para eu reagir e eu não faço ideia do que vai ter. Então eu não sei se são só animais ou se são animais e algumas coisas bizarras também. Mas vamos reagir aqui agora, eu imagino que sejam animais, tá? Mas vamos lá, antes disso, deixa bastante like aí embaixo, se inscreve no canal também se você não for inscrito, porque temos 2 vídeos por dia. O canal da Natália também tá aí na descrição, se vocês quiserem conferir, entra lá porque tem muito vídeo top no canal dela também, fechou? Mas assiste esse vídeo aqui primeiro, fechou? Calma aí, calma, deixa bom assistir esse vídeo. Depois vocês vão lá curtir um pouco dos vídeos dela também, fechou? Então é isso, rapaziada. Vamos começar que eu tô curioso. Eu confesso que eu tô muito curioso pra ver o que que a produção preparou aqui pra mim, mano. Deixa eu só fazer uma parada aqui do mouse e beleza. Vamos lá. 3, 2, 1. Primeiro. Primeiro animal barra coisa. Tá, pelo vídeo. Ô, louco! Parece um alienígena, mano. Olha, tipo aquelas câmeras de submarino, né, velho? Aquelas câmeras de submarino ficam lá embaixo e tudo mais. Mas tá muito iluminado pra ser fundo. Ah, tá. Eles jogaram várias luzes, tá ligado? Eita, o negócio fechou. Abriu. Caraca! Tem um monte de cor colorida, velho. Que bizarro! Parece uma lula. Que isso? Uma lula? Um polvo? Olha aqui. Que animal bizarro, mano. Mas muito doido. Tipo assim, muito doido. Tem uma luz. Ele emite a própria luz. Deixa eu ver de novo o momento que ele abre, ó. Ele tava desse jeito. Tava, tipo, imóvel, nessa posição. Isso é aquele animal, mano. Por que que ele ficou desse jeito, velho? Parece aqueles bumerangues, sei lá. Parece um símbolo. Aí, do nada, ó, olha lá, ele muda. Olha lá, aí ele começa a ter formato de animal. E tem essas luzes verdes, olha lá, vermelha, rosa, azul. Caraca, mano. Olha que da hora, velho. Juro, esse é um dos animais mais doidos que eu já vi na minha vida. Tem umas linhas que parecem LEDs. Que da hora, mano, que da hora. Parece um véu também, um véu preto bonito. Enfim, bora pro próximo animal. Produção falou aqui que todos são animais, rapaziada. Então vamos lá. Esse animal aí, o segundo. Que é isso? Tá parecendo uma alga, tá parecendo animal nenhum. Não, não, pior que tá. Tá parecendo tipo uma cobra com barbatana. Sei lá. E aí, que animal é esse? Olha, mano, o animal que foi encontrado. Caraca, mano, parece uma cabeça ali na frente, vocês estão vendo? Uma cauda ali atrás? Caraca, parece aquele monstro do lago Ness, vocês botam fé do que eu tô falando? Que bizarro, ele foi encontrado provavelmente jogado ali na areia mesmo, deve ter, né, acontecido alguma coisa, alguma batalha na natureza aí, e a maré levou até a praia, aí foi encontrado aí, mas olha que bizarro, mano. Provavelmente algum biólogo deve saber que animal que é esse, mano, mas eu nunca vi na minha vida, mas parece muito aquele monstro do lago Ness, tá vendo? A cauda, as barbatanas de lado, tá ligado? Eu acho que eram 4, mas tudo bem. Bora pro próximo então. De novo, uma câmera no submarino, no fundo do mar. Mano, deve ser muito doido ir pra um submarino no fundo do mar assim, né, velho? Imagina ter um megalodonte, mano. Gigantesco. Que é isso que a câmera foi? Eita! Olha esse animal, mano. Vocês estão vendo? 2 olhos, 1 boca? Caraca, eu achei que... Mano! Se não prestar atenção, não dá pra ver. Pera, não passa não, velho. O animal tá intacto. Véi, que animal gigantesco. E ele não tem um bico. Vocês estão vendo que o rosto dele é meio chapado assim? Caraca, olha, 2 olhões brancos. Uma boca gigantesca. Que bizarro. Mas e aí, o submarino não tentou chegar mais perto, ver que animal que era esse? Olha só, quando foi chegando perto, não dava pra ver que era animal. Só que aí do nada começou a chegar perto, começou a dar pra ver os olhos, ó. A diferença dos olhos, da boca. Caraca, olha só, essa imagem assim, ó. Vocês não entendem que é um animal ali, tá ligado? Você não vê. Só que aí, ó, quando deu esse crop aí, eu falei, é algum bicho que tá chegando. E realmente, olha lá, dá pra ver os olhinhos nascendo. Mano, parece uma baleia, só que uma baleia muito maior. Muito mais encorpada, tá ligado? Olha isso, velho. Às vezes também é uma pedra ou alguma coisa que afundou e a gente tá achando que é animal, né? Mas tá bem parecido com animal, pra falar a verdade. Enfim, bora pro próximo animal. Ó, esse próximo aí, pelo visto, não é no fundo do mar, não, mano. Caraca. Parece água-viva, tá ligado? Deve ser alguma espécie, né, de água-viva. Tá, isso é uma água-viva ou são várias? Eu não tô entendendo. Tá parecendo ovo, tá ligado? Quando você joga o ovo tá podre. E aí fica uns negócios meio gosmento. Olha isso.
Mas enfim, tá parecendo na verdade uma lombriga, pra falar a verdade aqui. Tá parecendo mesmo um negócio que fica no estômago, tá ligado? Que estranho, mano. Não sei porque a produção colocou isso não, na moral. Ah, rapaziada, a produção acabou de me falar que isso aqui é uma minhoca que foi encontrada no fundo do mar, tá? Então olha aí, isso é uma minhoca. Eu só não tô entendendo por que tem esse negócio entre o corpo dela, tá vendo? Esse negócio meio gosmento, mas pelo visto isso aí é uma minhoca que foi encontrada no fundo do mar. E provavelmente não sabem que espécie que é essa, né? Estão descobrindo agora. Olha, toda enroladona. Eu não sei se é uma ou mais de uma, mas enfim, bora pro próximo animal. Ó, esse aí. Eita, nós! Que isso? Que peixe feio, velho. Olha que peixe feio, mano. Parece que tem aquele... Tá ligado? Que parece que ele fez uma harmonização facial. Que é isso? É o bagulho... É o negócio que tem na ponta dessa antena dele, mano? Eu já vi esse peixe aí, hein? No Procurando Nemo, mano, no filme da Disney, mano. Eu vi esse aí, é filhote. Olha isso, parece que ele fez procedimento de harmonização facial, tá ligado? Pra aumentar aqui o maxilar. Que isso, mano? São vários peixes diferentes? Que é isso? Voltou naquele, de novo. Olha, que boca isso. Ah, é o mesmo, mano. É o mesmo. São variações dele? Mano, que peixe esquisito, velho. Parece sei lá, aquele filhotinho de sapo, tá ligado? Girino. Da cauda pra trás é um girino, da cauda pra frente é uma pessoa que fez procedimento estético e deu errado, pelo visto, né? Olha isso, tem uns peixes que ficam grudados nele. Ô, impressão minha. Mano, que bizarro, velho. Cheio de pelo saindo. Será que se encostar nisso aí dá alguma coisa? Sei lá, hein? Bizarro. Esse, pelo visto, é encontrado no fundo do mar, porque tem luz. Todo peixe que tem luz, eu imagino que é encontrado no fundo do mar, onde a luz do sol não chega, tá ligado? Enfim, bora pro próximo peixe. Ó, esse aí a produção falou comigo que é o pepino do mar. Por que pepino do mar? Me explica. Porque pepino pra mim é só um negócio, tá ligado? Um negócio que não mexe. Isso aí, pelo visto, mexe, é um peixe, tá ligado? Olha, que estranho, parece uma língua. Ah, meu Deus do céu. Caraca! Olha, parece uma minhoca gigantesca, mano. Caraca, tem vários tipos, pelo visto, né? Olha, esse aí. Esses aí são mais... Olha, ele solta um negocinho pra pegar peixe. Achei que ele comia planta, mano. Por que que chamam pepino de... Esse bicho de pepino do mar? Pepino come é água, mano, tá ligado? Nutriente do solo. Não come peixe, não, tá? Estão chamando errado esse bicho aí. Mas é legal, é bem interessante o animal, mano. Pelo visto ele não vive no fundaço do mar, né? Tipo, ele vive onde tem sol ainda, ó. Tá vendo? Tem vários peixinhos perto dele, ó. Bizarro, da hora. Eu não sei se ele nada, né? Ou se fica só no chão. Mas enfim, bora pro próximo animal. Beleza, esse aí também fica no chão, né? Não fica nadando por aí. Parece um caranguejo diferente. Caraca, parece uma aranha, só que uma aranha com quatro patas, tá ligado? Seis, pelo visto, né? Porque tem duas na frente, assim, que parecem umas garras. E esse vídeo é bem rápido, ó. Nossa, que bizarro. É um caranguejo mesmo. É um caranguejo, mas bem estranho esse aí. Se eu ver um tanto desse, filho, você pode saber que eu saio da água na hora, tá ligado? Na hora. Ó, esse aí. Eita, parece uma planta. Parece um cogumelo. Que é isso? É um peixe que fica parado? Isso é uma foto. Caraca, parece uma planta mesmo. Uma planta carnívora de jogo. Tá vendo? Com a boca aberta? Isso é boca mesmo? Será? Não sei. Olha, parece uma água viva junto com... Ah, é boca mesmo, ó. Ele come os peixes, tá vendo? E é transparente, mano. Que bizarro. Deixa eu ver. Abriu, fechou. Mas é só isso que ele... Caraca, ele suga os peixes, tá vendo? Quando ele faz assim, ó. Ele, tipo, meio que puxa pra dentro todos os peixes que estão em volta. Que bizarro, mano. É peixe isso aí em volta? Não tá parecendo peixe, não. Tá parecendo um micróbio, tá ligado? É, esse aí foi meio bizarro, mano. Não sei o que é isso, não, ó. Ó, tem até um nome aqui, ó. Olha lá, esse é o nome dele, ó. Orochorndata predadora. Esse é o nome do animal. Enfim, rapaziada, bora pro próximo animal aqui. Esse aqui é o macro... Macro o quê? Pera aí, não, calma, deixa eu ver o nome dele, passou muito rápido. Macrouridae. Eu não sei se é assim que fala, tá? Vocês me perdoem. Mas esse é o nome científico dele. E ele é um peixe com olho grande, basicamente. Nossa, que olho gigante, mano. Eita, aí tá aparecendo de novo um girino, tá ligado? Ah, ele tem espinho nas guerras, vocês viram? No negócio, no bracinho dele, ele tem um espinho lá embaixo, tá vendo? Caraca, esse peixe é bizarro, hein? Olha que olho gigante, mano.
Parece que tá olhando no fundo da sua alma, tá ligado? Tipo assim, olha, ah, os caranguejos do lado dele. Ele não é tão grande assim, não. Olha uns lasers passando. Isso aí deve ser do submarino, né? Sei lá. Pelo visto, ele vive no fundão do mar também, né? Pra ter olho grande, ou seja, feito pra enxergar a luz, a qualquer tipo de luz que tiver, e pra viver no fundo do mar, assim, no chão, mano, provavelmente ele vive naquelas profundidades onde a luz do sol não chega, tá ligado? Olha lá, tá vendo? Ele tá só na luz do submarino. E olha ali, vai dar um zoom ali no spin que ele tem, ó. Tá vendo? Olha lá o spin, viram? É, fi, esse aqui mexe não, que esse aqui é bizarro. Enfim, bora pro próximo. Esse é... Caraca! Que é isso? Mano, parece uma pessoa nadando. Parece um ser humano. Olha! Mano, só tem foto desse bicho? Olha as patas, mano, que bizarro. Que isso, velho? Que é o rosto dele que eu não tô entendendo? Cadê o rosto? Cadê o olho? Cadê o nariz? Cadê a boca? Só tô vendo braço e pata, tá ligado? E dedo, tá ligado? Que bizarro, parece, sei lá, um sapo gigante. Meio alterado geneticamente, sei lá, velho. Que bicho bizarro, mano. Bicho bizarro. É, esse aí não é no fundo do mar, mas não deixa de ser bizarro e eu nunca vi na minha vida. Eu imagino que ninguém viu também. Enfim, bora pra mais um, porque eu fiquei sabendo que tem um bônus aqui, hein? Tá, esse é o bônus. Esse animal estranho. Ele parece uma ameba. Mano, parece uma ameba de verdade, velho. Parece slime. Tá? Olha isso, mano. Que isso? Isso é um peixe? Pra quem não sabe, esse aí é o peixe bolha. E é encontrado nos mares da Austrália. Tinha que ser. A Austrália é onde tem esses animais bizarros. Mano, olha a cara desse bicho. De tipo assim, por que vocês me tiraram do mar? Tá ligado? É isso que eu imaginei ele falando. Vou finalizar esse vídeo pra não ficar muito grande. Eu espero que vocês tenham curtido. Se vocês quiserem a parte 2, não esquece de deixar o like aí embaixo. Lembrando que eu trago 2 vídeos por dia, um meio-dia e umas 7 horas da noite pra vocês. Então não deixa de se inscrever pra você não perder nenhum desses 2 vídeos que eu posto por dia pra vocês. Fechou? Me siga no Instagram também, que é @Brenner. E se inscreva no canal da Natália, que tá aí na descrição. Porque não sabe, a Natália é minha namorada e faz bastante vídeo legal também. Ela posta 3 por dia, inclusive. Então se inscreve no canal dela, que eu tenho certeza que vocês não vão ficar sem entretenimento no dia de vocês. Fechou? É isso, rapaziada. Muito obrigado pra quem acompanhou o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo e tchau!